Para ir. E a gente fez essa marca nova para a escola, para mostrar o movimento, mostrar as mudanças que a gente queria. E durante muito tempo a gente uniu uma equipe para fazer diferente, tentar melhorar cada vez mais, mostrar nossos projetos sociais, de esporte, educação, de estudos profissionalizantes, tudo que essa escola realmente representa para todos nós, que sempre representou. E deixar isso mais claro para todo mundo, que eu acho que é o mais importante. E como vocês podem ver, os dois telões, que atrás já vai aparecer também, essa logo, ela é composta por uma flor formada por corações, para mostrar a nossa união na nossa comunidade, a paixão que a gente tem por essa escola. E cada flor, cada tecla dessa flor, representa um segmento dessa escola. A tecla verde dessa flor representa toda a nossa parte sustentável. O que a gente pensa para o futuro, sustentabilidade, reciclagem, o nosso meio ambiente, a nossa preocupação com tudo isso. A pétala vermelha representa todos os nossos projetos esportivos, jiu-jitsu, balé, futebol, e toda a importância que a nossa escola dá a esses projetos. A pétala laranja representa os clubes profissionalizantes, as pessoas que a gente ensina a ter uma nova profissão. O roxo, todo o valor que a gente dá à nossa educação, à creche, ao calendário. O amarelo, sem dúvida, todas as nossas vitórias, o nosso carnaval, que é o que a gente realmente ama fazer, porque a gente está aqui todo ano e voltar e tentar melhorar e fazer melhor e amar isso aqui de verdade. Então essa logo, ela representa a gente, né? Todo o carinho que a gente tem, todo o amor que a gente tem, a união, a vontade de se liberar, do amor ao próximo, de ajudar, e eu acho que isso é o mais importante. Um ódio a todo com essa nova intenção que a gente tem dentro da escola. Vocês vão receber também os jovenzinhos, panfletinhos, que eles são sementes margarina. E vocês podem plantar ele, e a gente vai fazer depois uma competição de conseguir tirar a melhor foto com a semente dessa margarida, vai ganhar alguns prêmios na escola. Então, nosso aluno aqui, para vocês, nosso primeiro presente. Daqui a pouco tem o nosso enredo, que vão gostar mais ainda, eu tenho certeza. Obrigado, um beijão para todo mundo. E vamos ver o jogo agora, vocês também vão ver o jogo. Beijo. Valeu, Gabriel Davi, lançando aí a nossa nova logomarca, a marca.